passou da Gai na Bashibi, banda super active. Vai ninguém onde vai polícia. Um dia daqui das três, um dia daqui das três. Banda super active. E em Caipala vai comer beef. Escofaia daqui da fist. Dindice onde be de please. Gai nem sa, curta cansar. Be fucking car, no intentar. No querer ter a molly team. Team collection de machine.